como é que se chama? Bárbara Ferreira. Mariana Gonçalves. Ok, e de onde é que vocês vêm? Porto e Viana do Castelo. Viana do Castelo, ok. Vocês já vieram da prova? Nós ainda não competimos. Não? E estão nervosas? Não, não estamos muito. Não. Ok, obrigado. E vocês, como é que vão gostar do evento ou não? As ondas ainda estão assim um bocadinho fraquinhas, o mar está muito fraco, mas de resto... O vento também não sei se vai ajudar. Não ajuda nada. Estraga tudo, mas pronto, de resto. Está bem, pá. Obrigado. Nada, obrigado. Até logo. We'll be right back.